Agora eu quero falar com você que é jovem. Final do ano está chegando, tem Natal, tem Ano Novo, tem Copa do Mundo já também, muito próxima. Daqui a pouquinho a gente fala também no bloco de esportes, né, sobre Copa do Mundo, Seleção Brasileira. Mas para você que passou o ano todo se dedicando, mergulhado, né, e aprofundando no conhecimento através dos livros, está preocupado é com uma outra prova, né, que é a prova do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. Está chegando, começa agora neste domingo. Muitos jovens em Franca também e em todo o Brasil se preparando para esta prova. Aliás, tem uma reportagem especial, já está aqui, ó, no telão da notícia, o Enem 2022. Dica super bacana para você. Vamos ver. A pressão é grande e a ansiedade é inevitável. Nesse momento, eles estão pegando um fluxo de ansiedade, de estresse, de depressão, de 2 anos e meio para cá. Então, eles estão vindo de uma pandemia em que muitas coisas elas ficaram fora do alcance ali do controle desses jovens. A neuropsicóloga sabe as causas e sugere soluções que a gente vai conhecer já já. Antes, este professor que lida com os alunos na sala de aula precisa dar a dica. A vida é muito mais do que uma rede social, ou uma tela de um celular, ou uma pesquisa no Google. Uma das coisas que gera muita ansiedade neles é exatamente pesquisa. Que eles querem saber alguma coisa, faz uma pesquisa. Se em 3 minutos eles não conseguem encontrar alguma informação interessante, eles ficam ansiosos. Pesquisa que provoca ansiedade. Então, para os nascidos na era digital, que tal fazer pesquisa como no tempo do professor, vindo à biblioteca? O ambiente é silencioso, adequado e o melhor, ainda ajuda a preparar para a prova. Os livros estão todos disponíveis aqui. O Enem, ele é muito mais interpretativo, é uma prova interessante nesse sentido e, portanto, exige uma leitura cuidadosa das questões, das coisas e, portanto, exige um conhecimento da língua portuguesa. Em geral, questões de matemática são resolvidas pela simples leitura e entendimento das questões. Mas, voltando à ansiedade, no pátio da escola, a hiperconexão no celular, como disse o professor. Na sala de aula, alunos tentando controlar a onda. O Cauã e o Ian nem estão tão ansiosos para a prova em si, mas sentem o agito entre os colegas. Quando nós voltamos desse período pandêmica e tudo mais, as pessoas elas começaram a ficar mais agitadas, as pessoas começaram a ficar mais ansiosas, né? Ele é uma prova importantíssima, né? A gente é meio que mudando de etapa da nossa vida, então eles ficam bastante ansiosos, mas também preparados, eu vejo. Dar uma segurada nas redes sociais, leitura, atividades físicas, tudo isso é bem-vindo nessa hora. E claro, as dicas da especialista. Evitarem pessoas tóxicas, situações de muita pressão, situações potenciais de brigas, eventualmente. Então, isso vai contribuir muito para ter uma diminuição da ansiedade. E pensar o seguinte, tudo que eles conseguiram fazer até agora já foi feito. Então, agora é o momento de revisão e de relaxar. Pois é, muita ansiedade aí para os jovens que se preparam para o Exame Nacional do Ensino Médio. Até domingo nós vamos trazer aqui também outras reportagens, informações, dicas interessantes para você que está se preparando, né, nessa maratona do conhecimento.